Fala galera, beleza? Eu sou o Michael. E aí galera, beleza? Eu sou o Emerson. Hoje a gente vai cumprir um desafio da nossa inscrita aí, Rose Caldas, né? A gente tá aqui no Rio Formoso, né? É o lugar mais corrente, que tem mais correnteza, com maior profundidade aqui pra gente, né, Emerson? E aí a gente vai ter que atravessar esse rio a nado e voltar, né? E voltar nadando, né? E esse daí foi um do pedaço. Um dos pedaços do desafio que ela nos fez, né? Não sei se a gente vai conseguir sair. Mostra ali, Diel. Nossa, câmera mesmo. Nós vamos tentar atravessar esse rio aqui do outro lado em linha reta, né, ainda, né? Pra poder ter a possibilidade da gente voltar. Então a gente vai atravessar o rio a nado, na correnteza. Vai de frente. Aí de boné mesmo. Ai. Nossos braços estão lapejando. Agora a gente vai tentar ir com o peito de descer 400 metros aí. Mais de 400 metros. Tá até lá na área de lazer. A gente vai descer aí. E eu espero que o nosso cameraman consiga pegar alguns detalhes aí pra vocês. Mas já vale o like. Inscreva-se no canal. Compartilha com os amigos. Esse é só o primeiro dos desafios, hein? Bora!